Nós acabamos de assistir um trecho do espetáculo Eu Vejo Você, do grupo coletivo Rio do Tempo, e eu vou conversar com o diretor João Jorge. Cadê ele? Tá aqui, vem cá, João. Tá bom, bonitão? Obrigado por ter vindo, viu, querido? Obrigado. Conta pra mim como é que é esse projeto, coletivo Rio do Tempo. O coletivo Rio do Tempo, ele surgiu quando nós trabalhávamos com Luiz Antônio Gasparetto, que é o que nós chamamos de teatro interior. É o espetáculo que começa quando se fecham as cortinas. É aquele espetáculo. Bacana analogia. É aquele espetáculo que vai com você no seu dia a dia, quando você volta para casa, os personagens, a gente desperta eles durante o espetáculo. E após isso, eles vão conversando dentro do seu interior, no seu dia a dia, provocando alguma sensação. São todos atores com pouquíssima experiência, a maioria deles nunca fez teatro. Imagina se tivesse. Mas tem muita vontade. O quê? Olha, isso, João, vou dizer uma coisa para você. Vem pra cá, que a gente fica perto deles. Eu acho, isso me remeteu a um passado, gostaria de dizer, não muito distante. Sim. Em que os espetáculos tinham muito esse clima. Começo da minha carreira, anos 60, 70, era exatamente esse tipo de expressão que a gente tinha. Então, são atores de primeira grandeza. Com certeza. Pode ter certeza disso. Com toda certeza. Esse brilho no olhar é isso que cativa. Eu percebia isso. A plateia, essa vontade. A vontade. Agora, no espetáculo, vocês homenageou, inclusive, um querido amigo meu, o Laerte Morrone. Laerte. Que é meu querido amigo. E eu não sei de quem partiu essa iniciativa. Bom, é o seguinte, esse estudo, esse trabalho foi realizado na Casa Jaya, que é um espaço de ecocultura aqui em São Paulo. Vinda Jaya, Jaya. Jaya, Vitória. Aí. E esse... Ah, quem está ali, tem um Ganesh ali, ó. Pode ver aqui. Salve Ganesh. Salve Ganesh. A Casa Jaya, Rony, era... Agora é a Casa Jaya como espaço de cultura, então... mas é um espaço onde o Laerte morou, onde o pai do Laerte fazia as esculturas naquele galpão. Nos anos 50, ele foi fazer teatro e ele transformou aquele lugar, aquela casa, num palco de ensaios. E, após o falecimento dele, a casa foi fechada e agora ela foi reaberta com uma nova moçada aí, com essa ecocultura trazendo. E a gente fez esse trabalho lá e não podia deixar de homenagear o Laerte Morrone, que meu quem... Meu querido amigo. Bom... Fez tudo aquilo. Bom, obrigado por ter vindo. Minhas crianças, ó, esse é um beijo coletivo, viu? É um beijo coletivo, já que é assim também. Namastê, obrigado por terem vindo. De coração, olha, eu quero agradecer muito a presença do Grupo Coletivo Rio do Tempo, esses bonitões estão aqui, dizer que eles se apresentam nos dias 20 e 21 de novembro, agora, na Casa Jaya. Onde fica? Na rua Capote Valente, número 305, exatamente, em Pinheiros. Obrigado por terem vindo, viu? Posso deixar o site para mais informações? Deve, faça isso. www.teatrointerior.com.br ou pelo telefone 011-4063-2150. Me devolveram a juventude, década de 60. Foi, João, nunca deixou de ser. Obrigado, João. De nada. Beijo, criança. Sucesso a vocês. Obrigado, obrigado. Fala a verdade, a gente viveu isso, não foi? Você é uma menina, eu sou muito mais velha que você, mas... Não, senhor. Mas a gente pegou esse tipo de coisa. Você lembra de Hair? Lembro. Você lembra dessas assisti. Coisas? Assisti. Nossa.